Olá, eu sou o Gustavo da Factor Drinks, localizado na cidade de Tupã, interior de São Paulo. Factor Drinks começou no ano de 2019, na minha residência, né, onde eu moro, né, numa rua, numa casa de 50, 70 metros quadrados, numa garagem, na intenção de proporcionar momentos para as pessoas marcantes que fossem explosão de sabor dentro de um copo. Então a gente surgiu Factor por conta de ser fábrica de drinks, da gente fabricar o drink. Aqui no quintal da Factor Drinks, a gente tem uma vasta carta de drinks. Então apresentamos hoje mais de 80 tipos de drinks entre alcoólicos e não alcoólicos, no qual algumas especialidades, então alguns drinks com espumante, que você vai viver uma experiência de explosão de sabor, as caipirinhas regionalizadas com frutas das regiões. Então a gente trouxe do não alcoólico também, voltado para o mundo da coquetelaria, não só de refrigerantes e refresco, mas a gente vem trazendo cada vez mais explosão de sabores para você ter uma experiência com a gente. Hoje a gente vem com os drinks autorais carro-chefe, que é o Quintal, né? Que são caipirinhas de fruta com a cachaça artesanal da nossa cidade, junto com uma mistura de duas frutas. A gente tem um Apple Spritz, que é um drink também elaborado diretamente pela gente, também à base de espumante, um xarope artesanal de maçã verde. Então a gente vem ter uma aceitação muito bacana como número um da venda da casa. E entre outros drinks que a gente faz a diversidade acontecer. A nossa cidade faz parte da região turística Circuito das Nações, que é uma região na qual é muito quente, posicionada no centro-oeste paulista, né? Possui algumas partes turísticas, né, que a gente pode dizer do centro turístico de cachoeiras, de parques aquáticos, de rapel. E por ser uma região quente, a gente elaborou muitos drinks diversos para proporcionar frescor, né, aquela tranquilidade, e os turistas que vêm na casa conhecer o quintal como um todo tem uma experiência sensacional. Então eu gostaria de fazer um convite a você para vir conhecer a região Circuito das Nações, né, no interior de São Paulo, aqui especificamente a cidade de Tupã, uma cidade tão acolhedora, né, uns pontos turísticos para você ter uma experiência. E aproveitando para fazer o convite aqui no quintal da Factor Drinks na cidade de Tupã. Será um prazer te receber, viver esse mundo de alta coquetelaria, com tudo que há de melhor para te oferecer, e com certeza você vai se apaixonar. Venham para a região turística Circuito das Nações. Venham para Tupã e venham para Factor Drinks.